Jingle bells, jingle bells. Sejam a todos os familiares, a todos os amigos e feliz Natal e um próspero ano novo. Muita paz, saúde, felicidade, Papai do Céu abençoe a todos. Que 2021 seja muito melhor do que 2020. E aqui eu deixo um grande abraço para o meu amigo Jefferson, meu amigo Alexandre, Johnny Sampa e Johnny Cosmos. Aquele abraço para todos os amigos grandeiros, que Papai do Céu abençoe. Hoje, amanhã e sempre, que 2021 seja muito melhor do que 2020, com certeza, em nome de nosso Senhor Jesus, meu amigo. Tamo junto sempre para o que der de vier. Falou? Aquele abraço, que Papai do Céu abençoe a todos os amigos grandeiros. Fica com Deus e vamos que vamos. Valeu, galera. Aquele abraço, Papai do Céu abençoe. Amém. Feliz 2021. Valeu, galera. Aquele abraço. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. 2020. Tivemos um ano histórico, ano de momentos tensos e trágicos. Ano em que as máscaras esconderam o sorriso. Ano que o distanciamento passou a ser obrigatório. Aquele aperto forte de mãos foram proibidos. Abraços, nem pensar. As visitas foram canceladas. Infelizmente, muitos perderam seus entes queridos. Mas nós ainda estamos aqui para desejar a você e a todos os graneiros um feliz Natal. Eu sou a CF. Eu sou o Dente. Nós somos o canal ACF Dente. Fala, galerinha, beleza? Helder Cardoso do canal Eldrone passando aqui para desejar um ótimo Natal a todos. Que a união da família esteja aí no seu lar. Que tudo seja só alegria. E que vamos se cuidar, galera, porque esse momento aí que a gente tá meio complicado, mas vai passar e a gente vai voltar a fazer tudo que a gente fazia. Importante, vamos voar bastante de drone. E que nesse ano que comece agora, nossos drones se dupliquem. E a gente vai fazer mais voo para vocês, colocar aí pro povo curtir. Então, um beijo no coração para você e sua família. E que tudo seja somente alegria, amor e paz, tá bom? Beijo do canal Eldrone a todos. Fui! E aí, galera, eu sou o José do canal Jap Drone e estou passando por aqui para desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo para todos os droneiros. Que 2021 seja um ano repleto de paz e alegria. Um abraço para todos vocês. Olá, pessoal, aqui quem fala é o Leno, no canal Leno Melo, diretamente de Curitiba. Eu e meu amiguinho aqui queremos desejar para todos os droneiros do Brasil e todo o pessoal do Drone Pilot um Feliz Natal. Com muita alegria e um ótimo ano novo, com muitos drones novos e muitos voos fantásticos. Abraço! Salve, salve, galerinha! Nós do vlog do Drone Vida estamos passando aqui só para desejar a vocês um Feliz Natal, um próximo ano novo com muita paz, felicidade e muito amor. E muita alegria, que todos passem o Natal e ano novo feliz, com amor. Isso. Que esse ano termine e o outro comece muito melhor do que esse, né? Com tantos altos e baixos que tivemos. Mas, com fé em Deus, tudo vai melhorar. É isso aí, galera. Feliz ano novo pra todos. Muita paz, muito amor e muitos voos nesse ano novo. Sucesso pra todo mundo. Fiquem com Deus. Tchau. Salve, salve, gurizada. Aqui, Jean, do canal Jean do Dolly Hobby. Aqui, passando para desejar um Feliz Natal e um próspero ano novo a toda a comunidade de droneiros no Brasil e seus familiares. E, em especial, ao Drone Pilot. Um forte abraço a todos. Valeu, Jefferson. Fala, moçada que acompanha o canal WR na Estrada, beleza? Pra quem não me conhece, moçada, eu sou o Alisson Rios do canal WR na Estrada. Aqui é o meu mascote, o Rodolfo. E vocês devem estar se perguntando aí, mas o que a WR tá com esse mascote aí, com o Rodolfo, veio fazer? A gente só tá passando aqui pra desejar pra cada um de vocês
um Feliz Natal, um próspero Ano Novo, que Deus possa abençoar as nossas vidas, que todos os nossos sonhos se tornem realidade agora no ano de 2021. E que a gente possa conseguir todos os nossos objetivos, beleza? Eu e o Rodolfo aqui passou só para desejar um Feliz Natal e um próspero Ano Novo para toda a família Droneiros aí, Drone Pirate. Olá, eu sou o Márcio Alves e venho com a equipe da Drones de Pai do Brasil deixar uma mensagem de Natal e Ano Novo. Natal está chegando e traz consigo todos os sentimentos bons que existem. Desejo que o seu Natal seja brilhante com alegria, iluminado de amor, paz e harmonia. Mas o ano está terminando e o novo ano está prestes a começar. Por isso, esse é o momento de refletir sobre o passado e fazer planos para o futuro. Vamos tirar do papel aqueles projetos que estamos adiando ou arranjando desculpa para não realizar? Neste ano novo, nossos sonhos se tornem realidade. Um Feliz Natal e um próspero Ano Novo! Fala galera, boa tarde, aqui é o Joaninho que voa. Estou aqui para desejar a todos vocês um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Valeu galera, tamo junto e é isso aí. Quem é você, mano? Eu? Ué, tá louco? Ué? Sou o Joaninho que voa. Valeu, galera!